Chan Guzmão desafia-se durante Timor-Leste, nebe continua estudo israelio, atubadina se estuda, rodi bele desenvolve Timor-Leste ba futuro nebe diak. Associação Estudante Timoruan e Japão, KAETJ, organiza comemoração lorong proclamação unilateral independência RT Linian, badala hatnul resinen hamutuko kairala sanano Guzmão, nomos estudante Timoruan Sira e Japão, China, Nova Zelândia, Austrália, Estados Unidos América, Coreia do Sul, Tailândia, Malásia, Cambódia, no Seluktan, e a conferência virtual ne sanana hateten wanghira Timor Leste ukungan iha periodo rua maktengki halo hodi hari estado ida makanesan konstrusau estado no konstrusau nasau ida dal ruma o hilorone ia 20 de maio de 2002 e da reta ukungan lolos completo absoluto ne ida denka da restauração. E ali foi uma restauração politicamente bela, mas e a 20 de maio de 2020, mas foi e derretam independência lolós, também ho, apoio mundo da Magnia. Mas bem, proclamação unilateral ia 75, 28 de novembro de 75, importante, te podes, importante, Rudi. Remetem e tenham consciência, remetem e tenham espírito, banheira ao fundo, banheira ao serviço, banheira ao bodruma, cada itané vai ir aqui, recara o Kuan e nessa imodatene, com si e me irida com minha família, matabarak, tambá, liu rio atus rua. Mas mate tamba canhão, mate tamba morteiro, mate tamba bomba, mate tamba quila, mate tamba amblaha, mate tamba moras, mate ia tina ronu recinhad nelara. Oi, Dene, mas ohim, itabuca a tu harite neste estado. E o processo não é, e ali em português, de processo de construção do estado. Bem-vindo, ainda foi na rua com an e a processo rua e da construção do Estado e da construção da nação. Construção do Estado nem maga atuari a Irinhat. Presidência da República, Parlamento, Governo ou Justiça. Né? A Irinhat vai e tem Estado e nem bem-vindo, ainda tem construção do Estado e da a torreria é de enrad, né? E tu tem que de enrad, aumenta a instituição irida que nem a quebit, pode consolida estado nuda, estado ida na bem forte, estado ida na bem o comando, né? Sanana encoraja estudantes ir a tu considera tempo, hanesan osanmean, no aproveita tempo tomak, pode estuda, hodi nune bele contribui recurso a tu hari estado no nação at fo valor ba familia no sociedade. Clementino Maia, GMN.